Fala, meus amigos, tudo bem? Eu sou o Andarilho e no vídeo de hoje confere mais aventura de H1Z1, galera. Dessa vez, eu nasci no servidor Abomination, está de noite, quase ficando de dia, e tem um problema. Sim, não é zumbi, não é player. O problema, galera, é que o servidor hoje tá com algum bug. Não o servidor, mas o jogo. Eu não consigo falar com ninguém, ó, aqui, meu grupo aqui, ó. Fiz um grupo aqui, tá o Oshi, não consigo falar com ele. Eu falo aqui no VoIP do jogo, não consigo falar, ninguém consegue falar, tá bugado isso. Na verdade, bugou desde a atualização anterior, que saiu semana passada, e eu não... Opa, nossa, cara, o zumbi caiu na hora que o tiro do barulho... Você viu que o zumbi caiu na hora do barulho do tiro, né? Que bizarro. Mas vamos em frente, cara, vamos em frente. Eu tô em Pleasant Valley, eu vou tentar subir aqui pra igreja. O objetivo vai ser tentar nos reequipar, galera, porque vocês viram que nos vídeos anteriores eu encontrei uma galera, a gente conseguiu se equipar. Encontrei uns BRs, a galera inscrita no canal, muito foda, a gente conseguiu fazer umas tretas muito loucas. Só que o airdrop, morremos no airdrop, matamos uns gringuês, aí depois a gente achou um carro cheio de BR, fomos pra cima com os caras lá pra Cranberry, teve treta, morri pra três caras, nós três morremos, três BR morreram pra três caras em menos de um minuto. Falaram no comentário dos vídeos que aquilo foi hacker. E eu tinha que ter reportado. Eu não reparei na hora que era hack, mas realmente ele matou muito rápido, tipo, muito bizarramente rápido. Mas enfim, vamos em frente. Vamos ver se a gente consegue achar alguma coisa interessante aqui. Open Loot Cache. Isso aqui é uma bota Grey Blue Work. É a mesma bota que eu tenho, não tem nada diferente aqui. Open Loot. Bom, os caras estão entrando aqui no grupo, beleza. Só que não dá pra falar com eles. Tá bugado o som do jogo. Eu vou tentar encontrar com eles. Já falei pra eles que eu tô em Pleasant Valley. Se eles encontrarem, beleza. Se não encontrar, meu irmão, vamos ter que falar na língua do... Quando você não tem voz, o que, que você fala na língua da H1Z1? A língua da flechada, meu irmão. Língua da treta. Não tem o que falar, não tem diálogo. Tiro nele. Porrada, facada, cuspe. Opa, flecha boa. Ridículo, hein? Ô, zumbizinho. Fica parado aqui pra te matar, vai. Isso, morre. Das flechas agora. Vamos ver se tem loot bom nesses zumbis aqui. Ô, zumbi com pau na mão. Que porra é essa, zumbi? Tira esse pau da mão, caralho. Olha, rádio. Será que o rádio funciona, velho? Vamos tentar. Hello. Hello, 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 hello. Nem o rádio funciona, cara. Então, tá bugado geral. O VoIP do jogo tá bugadão. Bugadão. Deixa eu fazer madeira aqui, flecha. Tem zumbizada vindo pra cá, fodeu, cara. A zumbizada toda tá vindo. Vai, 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 vai. Vamos ver se a gente consegue achar loot nesses zumbis. Vamos lá, vamos tentar. Será que tá mais fácil ver loot agora pelo zumbi? Vamos tentar, vamos ver. Porra, barulho de ferro quando bateu no zumbi. Tá de capacete, é isso? Capacete invisível, cara? Vamos ver o que ele tinha. Porra nenhuma, cara. Você. Martelo na mão? É um cano. Ele tem um cano na mão. Que loucura, hein, zumbi. Martelinho, martelinho mesmo, martelo. Bom, deixa eu fazer uma bandagem aqui que eu tomei uma porrada, não quero morrer pra player. Bom, tô em Pleasant Valley, galera. Eu avisei pro pessoal que tava em Pleasant Valley. Vamos ver se a gente consegue achar player ou arma. A intenção é nos equiparmos. Pega a flecha de volta. Isso. E vamos em frente. Ó, zumbi mulher, zumbi fêmea. No vídeo anterior eu mostrei... Opa, um hatchet. Beleza. E o que ela tinha de loot? Bala de 12. Que delícia, hein? Cara, tá valendo a pena farmar em zumbi, galera. Tá valendo a pena farmar em zumbi, pelo que eu tô vendo aqui. Deixa eu correr pra igreja pra ver se eu acho alguma coisa, galera. Geralmente a igreja de Jesus faz milagres, a igreja de Jesus solta munição, solta arma de vez em quando. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa por aqui, cara. Nem que seja um night vision. Ou player, ou patreta. Ó, munição. É um rádio. É pra gente... Ai! Que susto, filha da pu! Caralho, gente, eu não esperava por essa. Eu não vi ninguém ali, o cara tava escondido de 12. Maldito. E pra sorte dele eu tinha bala de 12 pra bala que ele gastou em mim. Que maldito, cara. Onde que eu nasci agora? B9. B9. Tudo bem, cara. Eu vou pra Hemingway. Vou pra Hemingway. Quando chegar lá, eu mostro pra vocês. Ih, tem um airdrop aqui na frente! Não, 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 não. Nada de Hemingway, vamos pro airdrop. Caralho, cara, caímos do lado do airdrop. Puta que pariu, velho. Abomination tá uma treta abominável. Abominável! Tomara que tenha item aqui ainda, cara. Tomara que eu encontre o Gear Switch, que cai em airdrop. Tomara que eu encontre uma snipe. Imagina, cara, se eu encontro essa porra toda agora, eu vou ser o cara mais feliz do servidor. Ou da Steam, de repente. Pelo menos por enquanto.
Vamos em frente, cara. Vamos em frente aqui. Deixa eu ver se eu encontro alguma coisa pra cá. Calma aí. Tem player. Não tem player. Não tem player, cara. Não tem... Tem um player ali. Tem um player maldito ali. Maldito. Maldito. Vai matar, cara. Ele vai matar. Ele vai matar. Ele tá de 12. Fudeu. Fudeu. Não dava nem pra conversar. Não dá nem pra falar. Não dá nem pra falar que é BR ou se não é. Fudeu, cara. Os caras tão vindo com tudo. E aí, meus irmãos? Tudo bem com vocês? Me mata logo, porra. Me mata logo, caralho. Me mata logo, porra. Vai. Me mata. Me mata logo, vai. Obrigado. É assim que se faz, cara. Respawn. A barra respawn mais rápido que tem do jogo. Quando você acha que tá indo num lugar bom, nasci em B7. Nasci perto de Hemingway, motherfuck stop. E vamos pra lá, galera. Vou cortar e quando chegar lá, eu mostro pra vocês... Vamos tentar nos equipar. Uau! Bom, galera, chegamos em Hemingway, motherfucker, truck stop. E eu tô sem nada na mão, nem uma faca, nem porra nenhuma. Já tô vendo o movimento de player aqui, já. Já vejo player, já vejo com arma. Não é uma boa ideia. Puta que pariu, cara. Tô cercado de bestas pra tudo quanto é lado. E o cara vai entrar na casa ali. Isso, vai. Não me veja. Não me veja. Deixa eu farmar. O cara entrou na casa dele ali. O cara tá de sniper. Provavelmente tá matando todo mundo nessa região. E como vocês sabem, o servidor está mudo hoje, então hoje ninguém fala, hoje todo mundo fala pela bala, até rimou, né? Fala pela bala. Ó, tem uma chave aqui, aquela chavezinha que abre lá, o negócio da, do... Aquele negócio do... Aquele armário lá do hospital, cara, que eu mostrei pra vocês no vídeo do hospital. Quem não viu, confira. Cadê a chave? O vídeo já que tá por aqui. Mas enfim, cara, como vocês podem ver, já não temos mais voz aqui. Aqui é onde a voz não tem vez. E a gente tá... Ai, puta que pariu, cara. Achei chave pra caralho. Locker. Locker pra cacete. Não tem nada aqui, meu irmão. Nada nessa porra. Vamos pra outra... Velho, aqui eu não tenho chance, cara. Eu não vou ter muita chance aqui. A não ser seguir pra Pedra do Vale. Aqui é muito pequeno. Já tá loteado. Já tá cercado de player. Hemingway, motherfucker, truck stop. Não deu pra mim. Foi bom te ver novamente. Eu vou seguir minha viagem. Eu vou seguir em frente pra Pleasant Valley, já que aqui eu não vou conseguir nem ao menos conversar. E acabei de ouvir um player fechando porta ali naquela casa ali. Tomara que ele não seja um sniper que me mate do nada, assim, sabe? Tipo, tô passando aqui de boa, tomo um tiro na nuca. Tomo um beijo na nuca. Vamos pra frente, galera. Vou pra Pleasant Valley. Quando chegar lá, eu vou cortar agora e quando chegar lá, eu mostro pra vocês, beleza? Eu vou fazer a viagem sozinho. Bom, galera, chegamos em Bungiek Farms. Olha a quantidade de base que os caras fizeram aqui, cara. Pra quem acompanha as lives, sabe que essa parte aqui é uma parte que a gente sempre cai quando tá começando o Battle Royale, encontra a galera e acha muita arma por aqui. No servidor normal, não é bem assim que acontece, tá? No servidor normal, aqui tem item sim, mas não tanto. Mas, e aqui a galera faz muita base no entorno, na esperança de achar arma, esperar... É, munição, qualquer outra coisa. Achei outro mapa, cara. Eu não quero mais mapa. Vou pegar só de sacanagem. Porque a única coisa que eu tô achando é mapa nessa porra. E aqui, o que nós temos aqui? Nada, cara. Tá muito, muito, muito escasso. Eu vou seguir viagem por aqui. Deixa eu ver se tem mais algum item nesse outro trailer aqui de trás. E vou seguir nossa viagem, cara. Eu vou seguir a viagem pra Pleasant Valley. Eu tô mostrando pra vocês o quão difícil está jogar. Eu tô jogando à tarde. O quão difícil está Abomination, que geralmente, ou... Quase sempre, desde que o jogo foi lançado, é o servidor mais cheio de todos, tá? Pleasant Valley, Abomination, o servidor mais cheio forever, ever, de sempre, tá ligado? Então, fica bem escasso, fica bem difícil encontrar coisas pra gente se equipar. Mas eu vou cortar e vou mostrar quando a gente tá chegando bem colado em Pleasant Valley. Bom, meus irmãos, chegamos em Pleasant Valley, Président du Vol. E, galera, você tá perguntando, porra, quanto corta nesse vídeo? Pois é, cara. Outro mapa. É isso que eu tô achando. Tem coleção de mapa agora. Vocês querem um? Deixa o teu endereço aí que eu vou mandar pra tua casa. Mais um mapa! Olha quanto mapa legal, cara. O que você quer fazer, cara? Eu sempre quis fazer geografia. Então eu já tenho mapa aqui. Então, na verdade não é geografia que estuda mapa, né? É outra profissão. Agora eu não sei. Pô, pra cacete. Não sei, não lembro. Mas enfim, cara. Eu tô cortando tanto esse vídeo. Por quê? Porque eu comecei tentando chegar em Pleasant Valley, morri pro cara de 12. Agora eu tentei voltar, a airdrop tinha treta, já tinha player, tô sem arma.
E, enfim, cara, nos últimos vídeos eu tava bem armado, nesse eu não tô armado, mas vamos nos reequipar. Vamos buscar a treta, que a treta nunca para. A treta nunca pode parar, independente de você estar tá com uma 12, uma sniper ou uma arco e flecha. E já vejo movimentos lá atrás. Talvez sejam players ou zumbis, eu não sei dizer o que que é. Tem porra nenhuma aqui em cima, nunca. Tomara que não seja player, porque se não tiver. Cara, primeiro, se tiver player, é pra gente matar ou pra gente morrer. E outra, se tiver zumbi, melhor que a gente tenta achar loot neles. Mas se não for, cara, não vai ter conversa. Esse vídeo de hoje não tem conversa, cara. Porque não tem mesmo, sabe? Não tem nenhum diálogo. Tipo, I'm friendly. Ó, tem um player ali na frente. I'm friendly. Aí morre. Ó o cara ali, ó o cara ali, meu irmão. Vê se tem comida aqui. Tem. Tô precisando comer. Precisando dar comida. Tô precisando dar comida. Vamos ver se tem alguma coisa ali na frente. O cara morreu, velho. O player morreu? É isso mesmo? Ele tomou um tiro? Cara, eu não quero morrer aqui nesse cara não, velho. Morreu feião ali. Que porra é essa? O cara deitou e morreu? Ou ele, sei lá, deu respawn ali? Ou então. Não sei, cara. Não sei. Eu vou dar uma olhada, mas não agora, direto. Tá muito exposto ali na rua. Deixa eu passar por aqui. Eu preciso pelo menos uma arma melee. Ah, achei um crowbar. Foi só falar, mas o crowbar não é tão bom assim, sabe? Nem curto tanto um crowbar. Você gosta de um crowbar? Você gosta de uma pé de cabra? Você curte um pé de cabra? Comente se você gosta de um pé de cabra. Deixa seu comentário. Pé de cabra. Eu amo pé de cabra. Ó. É zumbi, caralho. Eu achando que era player. Porra, mais inocência, né, cara? Achando que era porra de um player. É um zumbi que morreu ali. Passou mal e morreu. Night Vision que ele tinha. Show de rola. Show de bola. Deixa eu botar esse Night Vision aqui. Opa, tripa de player. Pera aí. Muito cuidado, Andarilho. Muito cuidado. Tripa de player. Bota aqui. Bota. É, no lugar do olho. Beleza. Ok. Se ficar à noite, eu tenho uma proteção. Eu vou tirar essa bota, cara. Foda-se a bota. Eu vou ficar desbotado. Eu vou pra cima. Eu vou pra cima descalço pra fazer menos barulho nesse jogo. Vamos ver o que a gente encontra. A delegacia tá logo ali. Tinha um camarada que é inscrito do canal que estaria lá, que ele mandou mensagem falando, ah, vai jogar. Eu falei, vou gravar agora. Ah, vou estar na delegacia. Se ele tiver ali, beleza, cara. Se ele não tiver, meu irmão, vamos ver o que vai dar, cara. E eu espero que eu consiga reconhecer ele consiga me reconhecer, porque não tem voz, tá ligado? Não tem voz. Tem que ficar bem pertinho pra poder um reconhecer o outro. Dar a mão e sair correndo feliz. Vamos aqui por cima. Impressionante como é que o jogo na cidade de Breath of the Wild, por ter tanta coisa, ele cai. O ping cai pra metade. Eu tava tipo 60, caiu pra 30. Absurdo isso, né? Mas faz parte dos desenvolvimentos dos games atuais, quando você chega em cidade grande, dessas travadas de monstros. Cara, não vou pra delegacia direto, eu vou passar por trás aqui. Pra esses edifícios aqui. Ver se encontro alguma coisa melhor. Porque delegacia é foda, cara. Delegacia é muita treta. Direto, sem arma, é treta tipo pra você morrer. Mas deixa eu ver se eu encontro alguma coisa aqui dentro. Um machado. Ok, Google, machado. Melhor do que nata, melhor do que nata. Tô sentindo que a gente vai achar coisa boa aqui, hein, galera. Tô sentindo isso, hein. Tô sentindo que vai achar arma, vai achar capacete. Sim, é. Pois é, tô sentindo, mas não tô achando. Mas eu vou achar, aqui em cima. O FPS cai bastante aqui, impressionante. Caiu pra 20 e pouco agora, que loucura. Opa, mais uma mochila. Ó, dá pra procurar nesse Cube Cabinet agora. Nem sabia que tinha esse tal de Cube Cabinet. Vocês sabiam disso, galera? Eu não sabia que tinha isso aqui. É novidade isso? Esse armáriozinho aqui deve ser novidade. Pra você procurar por cima aqui. Agora, se tiver arma nessas porra aqui, cara, eu tô ferrado, né? Porque eu nunca procuro nada disso aqui. Nada. Eu vou direto pro chão. Estilo Battle Royale. Vamos terraço. Ver se tem alguma coisa aqui. Terceiro andar, quer dizer. Nada. Dá pra descansar aqui? Não, não tô cansado pra descansar. Nada também aqui. Vamos ver se pilotar a gente consegue achar o item. Nada também. Aqui também nada. Nata. Nata. Opa, água. É água? Empty, eu vou pegar. Vai que eu acho algum lugar. Opa! Ouvi barulho de abrindo porta. Ouvi barulho de abrindo porta.
Tiro. Come, andarilho. Come. Eu vi barulho de abrindo porta, cara. Que merda, velho. Deixa eu sair daqui. Que aqui um FPS cai mais do que na cidade. Ok, zumbi ali, zumbi aqui. Eu vou começar, galera, a partir por trás dessas casas aqui. E se vier zumbi, eu vou matar. Porque zumbi pode dar item bom. Opa, tiro lá na delegacia de 12. Que tiro bonito, cara. Que harmonia bonita, hein? Sinfonia da 12. Mais comida. Machado. Só tem isso agora, comida e machado. Parece que eles dão um respawn por item de cada vez. Que bizarro. Pôs gasolina ali na frente. Vamos pra esse escritório aqui. De repente a gente encontra alguma coisa. A porta tá fechada. Vai que. Fecha. Vamos devagar aqui. Vamos vasculhando. Nada. Vamos subir pra cá. Vamos ver no segundo andar, rapidamente. Se tem alguma coisa interessante. Ali, ali, ali. Ô, caralho. Fudeu. Vem, meu irmão. Vem cá. Não tem fala. É só na machadada, então. Vai ser a fala do machado. A fala do machado. E a FPS tá 25. Que absurdo. Vem, meu irmão. Corre aqui, meu irmão. Tá de mochila que nem eu e arco e flecha também. E machado. Tá que nem eu. Você tá que nem eu, cara. Correu pra lá, correu pra lá. Correu pra lá. Não entrou. Passou direto, o zumbi tá indo atrás dele. Passou pra cá. Correu pra lá. Correu pra lá, vai entrar. Ali, ó, vai entrar na outra casa. Vai entrar na casa. Vou pegar ele na machadada, velho. Vou pegar ele na machadada também. Ali. Vem, meu irmão. Vem, meu irmão. Vem, meu irmão. Matei. Cara, o machado tá overpower. Tomei uma porrada aqui, já tô com moderate bleeding. Já tô com 60% de vida. O machado voltou a ser o que ele era antes. Se for, velho, eu quero ele de novo. Vamos ver o que tem aqui de bom. Comida pra cacete, munição, água, mais munição de 12, purified water, uma mochila. Beleza, galera. Dá pra reestruturar aqui. Começando mais ou menos, não como eu queria, tô vendo play lá na frente. Mas aqui já dá pra gente ter uma noção de como será o caminhar dessa partida. Pera aí, deixa eu matar esse zumbi aqui. Fica de boa, meu irmão. Merda, errei o tiro, caralho. Fica de boa aí, zumbi. Fica de boa aí que eu vou me reequipar aqui, cara, com o teu boné. Beleza, galera. Tá difícil se reequipar nessa partida aqui. Vocês viram que eu tentei por várias vezes, mas não consegui achar. Lugar com arma, achei lugar com arma, achei munição agora, mas tinha muito player marcando posição porque a Abomination é um servidor lotado. Os caras fazem base em tudo quanto é canto, eles adoram camperar e chamar drop pra chamar treta e matar os playerzinhos que não tem porra nenhuma tipo a gente, mas eu consegui pelo menos voltar pra Pleasant Valley, que era o lugar que a gente queria vir no começo do vídeo, e tentar me reequipar. E é aqui que eu vou continuar nesse servidor mudo. 100 players na próxima treta, galera. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like. Se você está gostando da série da H1Z1, o que que você está achando? Sugestões? O que que você está achando do jogo? De outros jogos pro canal? Bota no teu comentário abaixo. Cara, vocês são foda. Toda a interação de vocês no canal é excelente. Eu só tenho a agradecer a vocês, meus irmãos. Muito obrigado por tudo. Vocês são foda. Então é isso, galera. Não deixe de deixar seu like, de se inscrever no canal se você não é inscrito. E é isso aí. Muito obrigado e um forte abraço com os zumbis aqui, ó. Hello. Time to die, motherfuckers. Hello, man. Hello. Can you hear me? Yeah, Michael. Hello, Mike. First time playing this game, man. Can I join you? É BR, Michael? Ah, meu Deus, é BR. Que maravilha, cara. Michael Jackson. And then I'm dancing with you all night. Michael, I love you, Michael. Ah, tem um player aqui atrás, velho. Cuidado, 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 Michael. Michael, mata ele, Michael. Olha na frente, olha na frente. Tá com arma, tá com arma. Hello, can you hear me? Yeah, friendly man. What's up? There's a guy with a handgun here. What the fuck, man? What? No, Friendly? it's my brother, man. Okay. Where are you from, man? Palestine. Holy shit. Do you have a weapon for me? Like a pistol or something like this? Yeah. Follow me. I will give you a weapon. Okay. I'm gonna follow you, man. Whoa, man. I'm kind of scared here, man. Shit. Palestine. I love Palestine.